Stumbling out of bed, and I still got you in my head. From all those pretty words you said, it's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am, it's like I'm wasted. And I won't waste it. And I promise that I will stand by you forever. I can't get you out of my mind. I will follow. Olá a todos, bem-vindos a mais um dia fechados em casa. Vamos continuar aqui o nosso relato. Não tenho planos para hoje, quem diria, não é verdade? Não tenho planos absolutamente nenhums para hoje, estou em casa, é fim de semana ainda por cima, portanto não tenho que trabalhar e vou fazer mais um vlog para me entreter. Bem, vou fazer agora o pequeno almoço porque eu durante a semana nas stories partilhei a minha máquina de fazer crepes e panquecas nova e então vocês fizeram muitas perguntas em relação a isso. Vou falar um bocadinho da máquina, dizer-vos se vale a pena ou não. E vou fazer panquecas, embora eu já tenha partilhado a receita, partilhei num Oraitina Day. É a mesma receita que eu uso para fazer os waffles, sabem? Portanto, pronto, não tem muito que saber. Eu vou fazer aqui para vocês verem. Ok? Ok. Mas vou-vos mostrar então a máquina, que é mega gira, tenho-vos a dizer. A máquina é esta aqui, que eu vos estou a mostrar. É muito, muito fofa. Vejam só este padrão da pedra. Conseguem ver? É muito giro. E ela é assim nestes tons branquinho e cinzento, acho que fica aqui muito bem na cozinha. Esta placa é tipo antiaderente, isto chama-se Rockstone ou qualquer coisa assim do género, então nada cola aqui mesmo que vocês não ponham gordura, o que para mim era um plus. Ela chama-se Fun Crepe Stone, é da Secotec e ainda veio aqui com estes dois acessórios, portanto isto aqui é para fazer crepes, esta rodinha. Isto aqui é para os virar e essas coisas, mas pronto. Pronto, eu não vou fazer crepes hoje, vou fazer panquecas, vou-vos mostrar como é que eu faço e tal, e vocês já vão ver. Eu não vou usar azeite, nem nenhuma gordura, porque acho que não há necessidade, porque eles saltam muito bem daqui, nunca colam. Tenho aqui dois botões à frente, esta rodinha é onde regulam a temperatura, estão a ver? E quando vocês rodam, acende-se aqui a luzinha, o que é nice. Pronto. Agora vou desligar e vou-vos mostrar então o que é que eu uso para as panquecas. Bem, então, eu utilizo farinha de aveia, que está aqui, e eu não compro a farinha de aveia feita, eu faço em casa. Compro os flocos, pulverizo na bimbi e está feito. Está aqui, estão a ver? Fica igual. Uma bananinha e uso um ovinho. Estas panquecas só têm 3 ingredientes e agora é só misturar tudo numa... Eu misturo no 1, 2, 3 ou no picador ou o que seja, porque gosto assim que fique... Com textura, pronto. Então vou misturar isto num 2, 3. Vou já começar aqui a aquecer a placa. Eu vou aquecer no médio, assim, enquanto vou misturando aqui a massa. Pronto. Depois, depende um bocadinho do tamanho que vocês querem as vossas panquecas. Eu gosto delas assim mais pequeninas, então só deixo cair, assim. Pois, malta, o meu segredo é usar um salazar, tipo assim, estão a ver, para as virar, que eu sinto que ele é mais fininho na ponta, consigo virá-las melhor, estão a perceber? Pronto, mas agora deixo-as aqui um bocadinho a aquecer e depois... Now, 'cause I don't wanna slow this down. My heart is screaming out your name. I'm wasted on you. Here we are, right underneath the stars. So let's get a little reckless. You make me breathless, and I won't waste this. And I promise that I will stay. Ver quanto é que o Salu tem de cair a fazer o teste com o Kinder. Coitadinho, ele não pode. Opa! Olha lá! Não se faz isso ao cão. Yay! Saiu! Está bem tapado. Olha, olha! Entretanto, já acabei de comer, já me maquilhei, não mostrei porque mostrei no vídeo anterior, não faz sentido. Vou voltar a mostrar outra vez, mas hoje estou cansada do meu cabelo. Estou sempre com ele esticado, então agora que estou em casa, tipo, está sempre assim,
vou fazer uns caracóis. Eu faço os caracóis ou com a chapinha ou com... Como é que ele se chama? Eu só chamo Babyliss, mas tipo, Babyliss é a marca, não é aquilo, pronto. Mas o modelador, vamos chamar-lhe modelador. Mas eu sou mais rápida que a chapinha, então eu vou fazer isso. Também vou fazer um fast forward, porque eu já tenho um vídeo aqui no canal a fazer caracóis com a chapinha. Feitas. A sério, eu hoje estou com uma moleza que vocês não estão sequer a imaginar. Eu estou tão mole, só me apetece tipo, enfiar-me ali no sofá, enrolar-me na manta e hibernar. Mas não, não vou fazer isso, vou contrariar esta preguicita aguda e vou, primeiro que tudo, vou arrumar este escritório, está o pânico, depois vou pôr roupa a lavar. E vou pôr a roupa a lavar porque eu não quero estender. Então, se eu puser a lavar, o pau estende. É isso que vai acontecer. Portanto, vou arrumar isto, esta roupa que eu tenho aqui toda. Pronto, vou arrumar isto então e depois logo se vê. As ondinhas até ficaram giras. Eu gosto que elas fiquem assim, tipo, muito naturais. Mas pronto, vamos então arrumar este cabo. Eu tenho a máquina a lavar e agora já me está a dar assim uma certa fome, mas estou meio que enfastiada, não sei porquê, as pessoas tipo, eu estou em casa e fico, parece, sem fome. Vou fazer uma salada de atum. Eu costumo fazer esta salada bué vezes, principalmente para levar para a praia, portanto eu adoro esta salada, acho que é super super saborosa e fresquinha, não é que esteja muito calor, mas a pessoa está tipo, não sei, enfastiada, pronto, não sei. Então vou fazer esta salada e vocês vão ver que não tem nada a saber, vou-vos mostrar o que é que eu utilizo e depois é mesmo só misturar. Mas pronto, vou-vos mostrar o que é que nós usamos para a salada de atum. Eu gosto imenso de pôr legumes vermelhos neste tipo de saladas, então pomos tomate cherry, tenho aqui pimento, já vou buscar mais, salada tipo alface e essas coisas, temos duas latas de atum, este é o que nós usamos sempre, que é o Santa Catarina, eu gosto imenso, e temos aqui um ovo cozido, mas pronto, vou cortar ao meio, metade para cada um, porque não me apetece fazer mais. I will stand by you forever, and I won't waste it. I'll follow you, yeah. I'll follow you, yeah. Vai acontecer agora, vou acabar de comer, vou beber um café e tu vais-me cortar o cabelo. Só cabelo com o quê? Com a máquina, devia dizer com o quê? Uma tesoura. Com a máquina da barba, Paulo. Sim, essa máquina. Mas assim vai ficar tipo... Aquilo é aparador, a máquina. Vai ficar tipo o quê? Mas tu não sabes onde é que tu estás a meter, mas pronto. Bora! Está na hora, filho. Vai, anda lá, pá! Vamos! Tipo, Paulo, tu não sabes o que é que estás a fazer? Isto vai ficar uma porcaria, baby! Eu não sei cortar cabelo! O cão é que não sei se é boa ideia estar aqui. É no movimento contrário. Encosta-me isso à cabeça, né? Senão... Isto não está a fazer grande coisa? Não, eu estou a ver que está a cair o cabelo. Estás muito bonito. Mas isto não está a apanhar os cabelos todos. Oh, olha como é que tu estás a... Assim, encostas isto à cabeça e vais... Tá bem. Agora tu estás a ir de cima para... Estás a ir com isso na vertical? Olha, e ficares assim. Está bom, está bom. Está bom? Está, está. Está bom, olha aqui em cima. Para mim ficavas assim. Daria escova. Aqui atrás. Eu não consigo ver. Eu já não consigo olhar.
sexy! Está eu já não consigo olhar mais para isto. Não, aqui esta volta, claro que está torta. E depois tens que acertar tudo, tens que passar lá com a máquina. Agora vá. Eu te declaro Moisés. Oh, isso não é assim. Mas isto mete lá a máquina direita. Dá, não mete dá lá a direita. Tá. Aí é que merda. Já se vê aqui. Agora sim. O que é que achas? Acho que já devias estar a mexer as unhas. Por favor, despacha-te, Ruto. Bem aqui. Oh, Ruth, isso é depois de estar tudo, é que tu acertas isso. Tu agora tiras, descascas tudo. Descasca o que eu quiser. Tira lá essa. Ai, não. Daqui a bocado vai acabar a bateria. Eu vou andar aqui assim, feito estúpido. Vai assim passear um bocão. Vou. Despacha-te, pá. Isso não, oh, Ruth, estás-me a magoar. Eu estou quase sem cabelo e estás-me nem. Olha aqui! Eu estou a ver ali. Vamos lá acabar com esta brincadeira. Não, tu estás aqui com esta aqui na minha cabeça, meu! Com esta aqui na minha cabeça, meu! Porra, tu ainda não. Eu já te disse para aí 10 vezes. Tu ainda não percebeste. Achas que isto é normal? Olha, mete a máquina no carregador enquanto vais lá tirar. Mas não tirar a cabeça. Que é que era? O que é essa, pá? Estás a mandar, isso está a mandar, um cabelo todo para o chão. Tira-me lá a toalha, só chavar. Não queres mostrar o resultado final? Quero. Apesar disso, acudiste só a toalha. Para a rua. Tá bom, olha, muito obrigado, amor. Está bonito. Está, obrigado. Ficou lindo. Mas dentro das tuas possibilidades. Está bem. Está bom. Bom trabalho. Ficou bonito. Para nós agora, como isto é bem de trabalho, sim, tirar este tipo de pelos, como é que fazes para mandar para aqui? Nós vamos mandar aqui o aspirador robô. Então isto, agora vens aqui, zone, e agora agarras nesse. Mete aqui. E metes aqui na divisão que queres. Ok, aí posso apertar. Sim, metes mesmo só... O quarto, ok. Sim. E agora, clean? Clean. Agora ela vem aí. Pronto, estão a ver? Ela vem ali. E agora ela vai limpar aqui a zona. Nós pedimos para ela limpar esta divisão. Pronto. Vamos fazer o jantar. Ou melhor, o Paulo é que está a fazer o jantar hoje. Pronto, vamos fazer a bolonhesa. E estamos a fazer a receita da Bimbi. Como eu estava a dizer, eu estou a fazer a receita da Bimbi. Ou melhor, ele está a fazer a receita da Bimbi. A única diferença foi que colocámos pimento, cenoura, alho e cebola. Pronto, eles não pedem pimentos, mas nós pusemos. Nós, para fazermos a lasanha, usamos sempre estas placas da Barilla. Estas, não sei porquê, ficam sempre super bem cozidas e não ficam cruas. As outras ficam bué cruas nas pontas. Então nós usamos estas e vamos fazer aqui. Tem vezes que nós também pomos um bocadinho de azeite aqui para não colar. Lasanha no forno pelos próximos 35 minutos. Foi isso que nós pusemos. Enquanto espero pela lasanha, malta, eu continuo a ler este livro. Vos mostrei no outro dia. A sério, leiam, é tão querido. Quem gosta assim destas histórias tipo mar
e tesouros e romance. Vai gostar, a sério. Eu estou a amar, já vou quase a meio. E só li tipo aí uma vez ou duas. O Paulo vai à rua com o Kinder, não é? Que está aqui, muito satisfeito da sua vida. Kinder, diz um oi. Oi. Eu sou fofo. Sim, quero. Aqui a fazer companhia. Está com um belo ar rústico. Promise that I will stand by you forever. And I won't waste it. I'll follow you, yeah. Para a sobremesa foi a minha mãe que nos mandou, que é para os amantes. Não, como é que ela disse? Para os verdadeiros amantes. Para os verdadeiros amantes do limão. E isto é uma mousse de limão com bolacha Maria. Estava mesmo bom. Por isso, obrigada, mami. Está muito agradável. Está espetacular. Gostaste? Gostei, sim, senhora. Temos ali um Paulo que está super feliz a comer a sua mousse. É verdade. Bom, malta. Entretanto, já não sei onde é que fiquei neste vlog, mas acredito que tenha sido a jantar. Nós depois vimos um filme e agora já são para aí umas 2 da manhã. E estamos mega cansados, portanto vamos dormir. E eu despeço-me aqui. Um beijinho grande e até ao próximo vlog. Fiquem em casa. Fiquem em casa.